dia, pessoal. Dentro da medida do possível, com esse sol brilhando, tem que ser um bom dia, né? Sim, em partes, né? A gente tá fazendo a primeira entrega aqui. Nossa, semana passada a gente já trouxe algumas coisas para ela. A gente viu que faltou produto de limpeza, kit higiênico, essas coisas. A gente veio trazer para ela hoje. Vocês lembram da menina da touca? É, que eu fiquei passando a mão na cabeça dela, alisando logo a touquinha rosa. Eu ganhei a touca e já coloquei, né? Então, é um apelo também que a gente faz. Os governantes de Estrela, que nosso bairro, alto, o povo tem que escutar o nosso mesmo. Bairro tá um bairro fantasma, abandonado, não é só os outros bairros que são fantasma, o nosso também. Nós estamos aqui em cinco, seis moradores tentando reerguer o nosso bairro. Só uma correção, cinco, seis são os que estão com coragem de reerguer, porque a maioria abandonou. Era um bairro grande, com indústria aqui. E as empresas tudo destruída. Não vem ninguém nos ajudar, luz e água, então nem se fala, né? A gente tem que usar vela. À noite é um perigo, mas a gente não pode abandonar nossas casas, que eles levam o que tem ainda, que sobrou. E os entulhos na estrada que a gente está colocando, eles não vêm, não retiram, não dão satisfação. Ah, vamos ligar a luz tal dia, vamos religar a água. Não, nós estamos bem abandonados mesmo, aqui no bairro Chacrinha. Sentido ao roedor, as estradas destruídas, mas queremos ver se eles vão se mexer e fazer alguma coisa pelo nosso bairro, porque nós não queremos deixar o bairro morrer. Ela está fazendo isso, nós chegamos e ela começou a desabafar, a gente perguntou como é que estava o dia de hoje para ela, porque a gente sabe que é um dia após o outro. Daí ela disse dentro da medida do possível, só que estamos desassistidos, ela disse, né? É. Aí eu pensei, não, vamos aproveitar já que a gente grava, não é apenas mostrar a parte bonita de entrega, não. Porque a realidade mesmo, nua e crua, é outra, é muito pior, né? Muito terrível isso aqui. Pessoal de Estrela, poucos ajudam. Veio hoje um pessoal, parentes lá de Santa Catarina, hoje nos ajudar. Parentes dela, de Santa Catarina, estão descarregando ali, ó, o carro com um carretão, com coisas para ajudar eles, para vocês verem, né, como é que tá. Tirar o lodo, tirar os entulhos, né, que tem muito lodo no porão ainda, a casa de cima, só lavamos com água da chuva, que não temos água. Aqui são quatro casas que ficaram em pé, as outras estão todas destruídas para lá. E lá para baixo, não tem mais casa, só escombro, né? Isso, só escombro. E a prefeitura não sequer vem nos ajudar. A Defesa Civil a gente chamou para vir avaliar a casa. Isso não vem mesmo, não vem mesmo. E assim, pessoal, vocês vão perguntar, eu sei que aquele questionamento que sempre fica, mas por que continuar insistindo nesse lugar? Olha, gente, o irmão do meu pai nasceu e se criou numa casa aqui do lado, uma casa onde a nega mora. O irmão do meu pai nasceu e se criou aqui, criou seus filhos, os filhos dele criaram seus filhos e agora já tem netos na família. E é a primeira vez na história da nossa família que acontece uma devastação dessa. O povo não sabia que isso ia acontecer um dia, ninguém esperava, né? A natureza se revoltou de um jeito, não se sabe por quê. Então, esse povo não tem para onde ir. Salas comerciais na cidade de Estrela, Lajeado e toda a redondeza estão sendo usadas, alugadas por moradores para morar dentro, porque não tem casa para alugar. Não. Então, se eu não fico na minha casa que ficou em pé tirando lodo, eu vou para onde? No meio da rua, passar frio? Vocês estão entre a cruz e a espada, né? Ou eu limpo o restinho que sobrou e fico quente dentro da minha casa do jeito que dá, ou eu vou para o meio debaixo de uma lona? Sim. Enfim, tá desse jeito a situação aqui, né? É isso aí. E esse povo tá precisando de ajuda. Abrace essas causas, pelo amor de Deus, quem puder. Abrace essas causas, mas de maneira mais forte, né? Não é apenas superficial. Não é assim que funciona, sim, né? Isso aí. Nós queremos ajuda pro nosso bairro se reerguer, né? Isso aí. E agora nós vamos para outra família fazer entrega, porque o trabalho hoje mal começou. Aqui, nessa parte, para quem tá vendo um pouco do que a gente está mostrando as entregas, não está entendendo por que, que muitas famílias não saem, não tiram tudo. É uma armadilha que o rio faz. O rio, às vezes, ele apresenta uma enchente bem leve, bem pequena. Outras vezes, vem uma correnteza, às vezes, abre, estoura barragem na parte alta da serra, que já aconteceu, né? Então, ou abrem barragens e só avisam depois. E aqui é a consequência disso, né? Ou muita chuvarada nas cabeceiras. O que o rio faz? O rio está bem longe daqui, mas o rio vai saindo por trás, vai saindo por fora, às vezes muito longe daqui, e nessas partes mais baixas ele vem vindo e vai fechando. Aqui ele fecha, ó.
podem ver aqui, ó, as correntezas que dá. Aqui é a entrada do bairro. É a entrada do bairro e ele fecha. E não tem outro jeito, não tem mais saída para esse povo. Porque ele faz uma correnteza imensa e as pessoas não podem sair sequer caminhando. Às vezes até de barco, eles arriscam a vida para conseguir salvar a própria vida, então... Dá para ver pelas árvores deitadas, né? Uhum. Então, a correnteza que tem aqui, né? Que faz aqui. É demais. Aqui. Muito forte. Olha aqui os postes de luz deitados. Isso aqui é só um pouquinho. Nós estamos mostrando uma parcelinha do que acontece. Então, aqui, o povo que está lá, ó, lá tem empresas, lá tem um bairro. E lá no outro lado dessas casas é o rio, é o leito do rio. Então, como eu falei, o rio sai por trás, escondido por fora e fecha as passagens. E o povo, quando vê, acha, muitas vezes acha que vai ser uma enchente de... média ou de proporção baixa. Como, né? Aquelas casas nunca tinham sido atingidas, né? É. Então é fácil a gente julgar ou criticar, mas a realidade mesmo é outra, né? Então, por isso que às vezes as pessoas perdem tudo, uns conseguem salvar um pouco na correria, outros não conseguem salvar nada, né? E dessa vez foi atípico, mas atípico mesmo. Então se perdeu tudo. É isso que aconteceu. Agora nós vamos mostrar lá um pouco das casas que estão abandonadas, que as pessoas não vão mais querer voltar, vão perder seus bens tudo. Olha o tronco, olha o tamanho da árvore que foi arrancada aqui. O estrago aqui nas calçadas. Criaram um bairro tão bonito, um acesso para um bairro tão bem bonito, tão bem cuidado. Olha lá o poste de luz no chão. Para ver, a tremenda é a força da água, né? Olha a situação do bairro aqui, ó. Aqui é uma escola. Eu acho que é creche ou é um coleginho, não sei. Olha, gente, as casas lindas. Por que que constrói uma casa tão bonita assim? Porque nunca aconteceu isso, não é? Pode falar. Nunca tinha acontecido esse tipo de coisa. Olha só a escola, gente. Olha a escola. A própria prefeitura constrói. Então, se a prefeitura investe num lugar assim, é porque nunca aconteceu uma tragédia dessas. É óbvio que não, né? Então a gente fica sem palavras, sem chão. Olha aí, ó. Por que que o povo não tá aqui limpando? O povo não tá limpando porque não tem água, porque não tem luz. Vão limpar como? A gente até encontrou um senhorzinho carregando um carrinho de mão com barro, mas não tem uma gota de água para limpar. Então não adianta eles virem limpar. São poucas famílias que a gente está encontrando que estão aqui na força e na coragem limpando. Outros estão esperando voltar a água para poder vir aqui arrumar. Casa está sem telhado. Essa aqui a estrutura ficou, mas o telhado foi. Olha aqui onde está as tesouras das casas. Olha a situação da casa. Casas bonitas, bem construídas. Só que nunca aconteceu e o rio virou uma fúria só. E ninguém esperava isso. Olha ali os ar-condicionado, a casa bonita, a estrutura toda ali, mas em cima está acabada. Aqui uma casa linda, maravilhosa. Olha as caixas de luz aqui, ó. Tudo deitado no chão. Casa lindíssima, destruída. Olha lá a empresa. Olha o jeito que ficou a empresa. Se a pessoa tem uma empresa aqui, porque sabe que não... Quer dizer, achava que nunca ia acontecer nada de errado, né? Olha só isso, gente. Olha o jeito que tá isso aí. Dói no coração ver isso. É um bairro que nós conhecemos. Um bairro que nós temos amigos. Aqui. E nessa situação. Olha lá as casas bonitas, olha. Casas lindas. Ai, meu Deus, olha isso. Olha o estado que ficou. Aqui nesse lado é ali onde tem um travesseiro no chão. Por que que a gente focou tanto nos travesseiros? Porque não tem como recuperar. Olha as caixas de luz deitada. Aqui a família veio e tirou alguma coisa para fora, mas desistiu porque não tem água para lavar as mãos. Não tem como limpar nada. Trouxeram tudo para fora para ver, ó, gente, se perdeu tudo. Por isso que a gente tá fazendo assim os kits e coberta e roupa, olha tudo ali, ó. Não adianta, não tem como lavar. Os portão. Isso aqui é o fundo da empresa. Essa empresa não vai mais ficar aqui agora, porque não tem, eles não têm mais condições. Eles disseram que não, eles vão para Bom Retiro agora. É uma pena. É uma empresa muito grande, muito bonita, mas... E todo esse povo que está aqui, mais para longe, para o outro lado, tinha uma olaria antiga, centenária. E a maioria das pessoas que moravam nesse bairro trabalhavam nessas empresas, ou na olaria ou nessa empresa aqui. Então essas pessoas vão ficar sem ter trabalho também. Olha lá, alguns poucos carregando alguma coisa, trabalhando um pouquinho. Poucos corajosos que tem aqui ainda.
Esse é o cenário, então a gente está caminhando, estamos a pé, para mostrar um pouquinho mais do que a gente está vendo. Gente, isso aqui é um pouquinho só da Cidade de Estrela, é um pouquinho de um bairro. Vocês não fazem ideia o que está aos outros lados da Cidade de Estrela. A gente viu que a Cidade de Estrela é uma das mais atingidas, porque ela é muito grande, muito expandida para os lados, assim, não é uma cidade pequena, concentrada num lugar só. Então o rio saiu por fora, o rio pegou tanto a beira do rio aqui, como ele saiu por fora estragando tudo, com correntezas muito grandes. Então ele estragou demais e olha essa casa aqui, ó. Essa aqui acabou com tudo, não sobrou nada. Tem algumas casas que ainda estão com um pouco de estrutura, mas umas foi levado tudo embora, o rio varreu. Depois vamos ver se a gente consegue mostrar um pouquinho do rio. Ah, mas com certeza sempre tem um pretinho deitado, preguiçoso ali, ó. E o caramelo, vem cá, caramelo, vem. Vem cá, caramelo. Não? Tá de mal? Vem cá. Vem cá. Vem cá, seu caramelo. Qual é, meu? Bom dia. Sempre tem uns caramelos perdidos também. E uns pretinhos, que gostam de deitar numa areia. Então é isso aqui, gente. A realidade é isso aqui, ó. As estruturas aqui são as tesouras de uma casa que veio inteira. Parece brinquedo voando, parece papel que voou. Olha lá, ó. Numa dessas casas eu tenho uma sobrinha que morava. Numa dessas casas eu nem sei mais qual que é. Então, gente, aqui a gente tem parente, a gente tem amigos nesse bairro também. Mais uma menina aqui que a gente encontrou, eu chamo de menina porque ela é novinha, bonita. Mas é uma mulher casada, perdeu sua casa também, né? Essas coisas. Sim, sim, perdi a casa, minha mãe também. Meus tios também, todos moravam na mesma rua, né? Uhum. Todos então ali. Perdemos toda a casa, tudo. E daí fazer o quê, né, gente? O pouquinho que a gente tá deixando pra eles. Na outra vez nós já entregamos algumas coisas. E agora mais um pouco de novo, tudo assim, cada vez que a gente sai a gente entrega um pouco, né? Mas parece que nada é suficiente para quem perdeu tudo, é tanta coisa que precisa dentro de uma casa, principalmente no inverno, né? Sim, vai procurar um pano de prato, não tem uma toalha, fica... Ela tava mesmo dizendo que ela queria secar a louça ali e não tinha toalha para secar a louça. Então, é estranho falar isso, mas é verdade, gente, é verdade, é realidade, né? É verdade. A gente fica agradecido, então, por você estar fazendo isso, né? É poucos, realmente é poucos que vêm nas casas, né? Que vai nas casas. É, o pessoal vai direto lá na prefeitura e coisa e tal. Uhum. Mas a gente fica muito agradecido mesmo. Quem tá que nem você, tu perdeu teu emprego também, teu marido também, né? Sim, emprego também. Além de perder a casa, ela perdeu o emprego e o marido dela também perdeu o emprego. Eles estão procurando casa aqui na cidade, mas não encontram, né? A tua mãe conseguiu ou tua tia conseguiu uma casa? A tia conseguiu aqui perto. A mãe não, a mãe tá na casa da minha irmã por enquanto, né? Uhum. Depois a gente vai ver se acha alguma coisa para nós três, então ficar juntos. Sim. Porque eu que levo ela para os lugares, né? Sim. A princípio eles estão morando no outro lado da rua, aqui na casa de na garagem. Vocês estão isso, na garagem. É. E por uns dias, depois eles querem ver se consegue. Se não conseguir, tu tava me dizendo que tu vai ter que voltar, né? Vamos perguntar. Vamos ter que voltar para lá. Essa é a realidade. Até conseguir algum lugar, né? As pessoas tentam, né? Mas ficar sempre na casa de quem tá abrindo um espaço não dá. Então é um tempo, né? Depois tem que achar um lugar. Acaba ficando chato, né? Tá ali. Uhum. E essa é a realidade da maioria das pessoas que não estão em pavilhões. É desse jeito, né? É isso mesmo. Aqui nós estamos na frente da casa de uma das mulheres que receberam as mercadorias que vocês ajudaram a gente a comprar. Aqui ela tinha um bar. Essas estruturas azul aqui, tudo isso aqui era um bar. Ali aquela casa rosa era a casa dela. Não sobrou nada, nada, nada. Lá naquela casa azul era parentes. Tem uma casa bege ali também. Tudo aqui era um parentes, família. Sumiu tudo, amigos deles também. Aqui uma casa linda, olha. Linda, linda também. Tá parcialmente destruída, mas entre essa lá e essa aqui tinha mais uma casa que sumiu ali. Então, às vezes uma casa ficou inteira, outras foram varridas, foram embora completamente. O rio já está aqui. Mas vale lembrar que aqui não pegava água. Nunca. O rio é do ladinho, mas não pegava água. Nunca, nunca, nunca na história. Lá no outro lado é Cruzeiro do Sul, é a nossa cidade natal. A gente nem conseguiu ir lá para ver quem, o que está, como é que está a situação, porque é muita coisa para a gente fazer e ajudar, né? Então, enfim, Cruzeiro...
Eu acho que semana que vem, ou na outra semana, a gente vai lá para ver como é que tá os nossos parentes, nossos amigos. Mas dá para ver que o rio fez um estrago enorme no lado de lá, porque ele faz uma curva. Lá embaixo, por baixo das árvores, dá para ver que ele faz uma curva. E aí essa curva não foi suficiente para a água, para o volume de água. Então a água passou por cima e foi pegando, a correnteza foi pegando aquelas casas lá. E no lado de cá, daquela estrada onde está passando os automóveis, também tinha casas. Não existe mais nada ali. Ali é o bairro Glucostark, né? É, Centro e Glucostark. Centro e Glucostark. Lá para baixo, varreu tudo. Acho que aqui, se a gente chegar aqui, vai dar para ver um pouco melhor. O que era uma vez árvores e casas, agora é só um areial. Só terra vermelha, um areal, e a gente vê só escombros de casas. Lá não existe mais nada. Tem uma pequena estrutura de casa lá ao fundo que dá para ver o que sobrou. Mas isso ali era uma vila muito bonita, de casas de dois andares, sabe? Tudo muito lindo. Arrasou, acabou com tudo. É a primeira vez que eu tô vendo isso aqui. Eu não tinha vindo aqui ainda. Tô junto com vocês vendo isso. Lá dá para ver os caminhões do exército trabalhando, ó, pessoal. Aquela estrada está parcialmente sendo usada com a ajuda da polícia. Tem o carro da frente, que é a polícia, exército e algumas autoridades que estão passando. E alguns moradores. Então não está assim sendo usado como era normalmente. Está tudo muito perigoso aqui. Nós estamos aqui na beira do rio, mas essas árvores aqui nos avisam que essa parte está segura. Então aqui a gente pode chegar. E daqui nós não vamos mais. Nós vamos seguir o nosso trabalho de entrega agora em outro bairro. Antes de ir embora, a gente quis chegar na casa da outra mulher que também recebeu. Eles não estão aqui porque não tem mais condições de moradia. Mas a gente se deparou com essas casas aqui, ó, nesse lado. Que coisa mais linda que eram essas casas. Olha a estrutura dessa casa. Não dá para acreditar que o rio fez esse estrago todo. E vamos embora. Olha nesse lado aqui, ó. Olha só. Tudo isso aqui eram casas. Não tem mais nada aqui. Olha. Parece que passou uma vassoura enorme, gigante, sei lá o que, um vendaval junto com água. É uma coisa muito estranha, só vendo pessoalmente para entender, para ter uma base do estrago, sabe? Porque entender a gente não entende, não tem como. Essa aqui é a casa de uma das mulheres também que recebeu ajuda. Olha só o que virou, o que sobrou da casa dela. Pessoa que sempre trabalhou muito na vida, a filha dela trabalhava ali naquela empresa que também vai fechar as portas. Até uma lancha tem ali no meio do bar e um monte de caramelo. O caramelo, tu é o capataz da gangue? É sério isso? Que lindo! Ai, ai, mas lá, ó, lá era uma olaria que estão também. Tá tudo destruído pro lado de lá, pro lado de cá não é tanto, mas pro lado de trás, lá onde tá aquela máquina, acabou com a fábrica. E aí essa fábrica também que fornecia os empregos pro pessoal desta comunidade, que eles estão também fechando as portas agora. Do outro lado do rio dá para ver muito bem Cruzeiro do Sul, olha aqui, dá para ver melhor o que sobrou naquela parte ali, que é uma parte de moradia de pessoas que trabalhavam numa empresa que tem para aquela parte lá. Tem uma empresa de calçado, tem empresa de pães, se não me engano, uma panificadora bem grande. Tem, né? As massas. De massas? É, de massas. A Karine não está fazendo assim, não sei. É massas que tem por lá, mas aquela empresa eu acho que vai se manter. Por lá tem um colégio também, que também pega água. A gente não foi lá ver como é que está aquele colégio, mas tem um colégio que tu estudou. Colégio Jacó Sen. A Karine estudou lá. Lá pegou água. Pegou água, né? Pegou. Mas a gente não sabe como é que tá a situação lá. Mas é muito estranho ver o rio, porque a gente não tinha visão do rio. Isso aqui era tudo vegetação, era tudo árvores gigantes. Aqui nessa parte não tinha casas, aqui era só árvores gigantes que tinham aqui. E no outro lado também não se enxergava aquelas casas, aquelas estradas lá, era tudo árvores enormes. E não tem mais nada. Acabou com tudo. Agora a gente chegou em mais uma família, meio que começou a chover um pouquinho, mas nós estávamos passando aqui num bairro que foi arrasado. A gente não viu o bairro, nada, a primeira rua que a gente entrou, a gente ficou sabendo que estava feia a coisa aqui. E a gente se deparou com uma família unida, limpando o bairro. Eles estavam aqui fora, limpando a calçada, e a gente pensou, esses sim merecem também, né? E aqui já está, eles contaram para nós tudo que eles estão precisando, né? Já está tudo aqui nas sacolas, né? E esse é um trabalho que tem que ser feito em conjunto. Olha aqui, ele tá com a capa de chuva, se protegendo também um pouco, né? Não tá fazendo como nós, né? Que
que pegamos chuva e agora estamos gripados. E ela tem criança, ela é mais uma família também, ela tem gurizinho, então para ela foi kits escolares, para vocês verem como foi importante. E você disse que ninguém tinha passado entregando os primeiros socorros. Primeiros socorros. Foi muito legal essa atitude, foi a Karine que teve a ideia dos primeiros socorros. Bem parabéns para vocês, hein, por ajudar a gente. Parabéns. Continue ajudando, gente, porque eles precisam de produtos para cozinha, panela, chaleira, prato, copo, né? Então vamos continuar essa luta, essa corrente, só com a ajuda de você, senão a gente não vai conseguir. Nós estamos numa miséria aqui, nós não temos outra saída, temos que pegar o que conseguir, porque a maioria das coisas está perdida e casa tão suja e a gente precisa de ajuda. Então eu estou muito feliz por vocês ajudar. Nem sei como agradecer. E olha que nós paramos aqui para atender essa família que já voltou ao trabalho pesado, só que lá para trás tem lugares que não tem acesso, daí eles vieram para cá, então estamos distribuindo tudo no local só. Para nós é melhor também, né? Sim. Uhum. E gente, muito interessante que esses kits socorros foi o último agora e não para de chegar gente. E a gente vai ter que fazer mais kits socorros também. Primeiro socorro. Sim, isso é muito importante. Uhum. Pessoal, aqui nós encontramos um caso especial. Ela também veio buscar algumas coisas, ela está com pressa. Mas ela começou a contar a história dela, eu disse, não conta. Conta para você que está aí no outro lado querendo saber as histórias deles. Conta para eles então, que eu não sei ainda o que é. Falando do tratamento que ele fazia de câncer de mama desde novembro e agora segunda-feira, graças a Deus, eu vou fazer minha cirurgia. Vai dar tudo certo? E aí ela ganhou então edredom, colchinha, lençol, já que ela vai passar um tempinho na cama, se cuidando, vai ter tudo novinho para ela. Eu só queria ter um pijama aqui hoje, mas eu não tenho. Deus abençoe vocês muito, sempre, sempre, sempre. Você aí do outro lado, se não fosse você, nós não ia conseguir comprar tudo isso. A nossa casa, ela pegou bem acima do telhado. E quando a gente foi lá, a casa estava destruída, rachou, o telhado foi embora, o quiosque foi embora. Não tem mais condições de morar aqui. A minha casa pegou mais que a metade da casa, a gente perdeu todos os móveis, todas as coisas. E sou muito agradecida pela doação de vocês, que Deus abençoe o trabalho de vocês e possa ajudar todas as pessoas que estão precisando. Obrigada, muito obrigada. Eu ainda tenho um filho especial morando ali e tem que ter todo o cuidado dele, né? Não é fácil. E o trabalho do povo continua. A gente faz isso, o nosso. Aí. E olha aí, ó, eles continuam trabalhando, é assim mesmo que tem que ser. Isso aí. E agora nós acabamos de sair dali onde o povo estava recebendo e olha só como é que está o bairro por aqui, desse jeito, está destruído, mas a gente não vai muito lá para o fundo, nós vamos fazer a volta aqui na quadra e vamos voltar para casa agora porque ficamos com a van quase vazia, quase.